Tá atrás ainda. Aí, garoto. Esse aqui é melhorzinho. É. Rapaz, estiquei até ele entrar. Ah. Vem cá, garotinho. Bom dia, Paquinha. Bom dia, Paquinha. Vem cá. Vem cá. Calma. Começamos então, finalmente. Vem cá, Paquinha. Vem cá, pai. Bateu duas vezes, hein, Paquinha? Vamos facilitar, né? Esse pequeno tem muita energia. Opa, opa. Vem cá que eu vou te grampear. Aí, garotinho. Tá aí, galera. Primeiro peixe do dia. Começando bem. Primeiro dia de pesca. Já fez a sujeira dele. Aí, ó. Paquinha. Paquinha de Barcelos. Olho vermelho. Vai, garotinho. Começamos bem, hein? Vai lá. Vamos lá, vamos atrás de mais. Tá. Aí, esse é grande. Manda, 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 manda. Esse é peixe bom. Pegou. Pegou. Falei? Falei que ia pegar? Peixe bom, Flávio. Sabia que ia pegar. Calma, deixa ele tomar linha. Vamos trabalhar ele, vai. Deixa ele tomar linha. Não mete o dedo no carretel. Deixa a vara bem pra cima. Beleza. Aí, garoto. Na hora que tu arremessou, eu falei, não deu nem tempo. Vai cansando ele. Toma. Vai lá, não deixa ele ir pro raso aí, tá? Peixe bom, cara. Peixe bom. 60 pra cima, fácil. Um açu lindo, hein, cara. É peixe bom, cara. Peixe bom já. Aí, é peixe de 65. Aham. Peixão, velho. Aê, tá quase boiando. Vem comigo, bebê. Dá linha aqui. Tá grampeado, rapaz. Olha aí, ó. Ihu! Boa, garoto. Aê, garoto. 68, por aí. Não, esse boga aí não tá pegando bem. Mostra aí, Flavião. Levanta o bicho. Teu primeiro peixão aqui? O primeiro, olha. Olha aí, ó. Caralho, peixe lindo, hein? Vamos fazer uma foto? Aí, moçada, vamos medir. Grudada da última pescaria ainda. Ah, cara, bateu peixe de 70, viu? Estica a régua. Boquinha fechada. Olha, 70 cravado, velho. 70, porra. É, um peixe de seus 6, 7 quilos. Tá feliz já? Com certeza. Ah, passou o sono? Passou o bichão. Vai lá. Então vai lá, manda o bichão pra vida quando você quiser. Já foi registrado. Você viu o tamanho dos caras que ele jogou pra cima, cara? Você tem que bater mais. Assim. O macho, né? Aê, ó. Boa, Flavião. Vamos lá, galera. Primeiro peixe do dia, um peixe bom já. Ele só sugou a isca. É um viado. Só sugou a isca.
Ela não era grande, não. Ó. Esse é melhorzinho. Errou. Ele pegou. Vem, garoto. Vem cá, garotinho. Vem cá, garotinho. Batidinha bonitinha, viu? Batidinha bonita. Olha o boto vindo aí, ó. Pelo da puta. Vem cá, vamos te tirar já. Olha aí, ó. Mostra aí, ó. Olha aí, ó, quem tá vindo aí, ó. Mas é um já. Não dá nem tempo, rapaz. Vem pra cá. Não dá nem tempo. Olha aí, ó. Olha o rebojo dele aí, ó. É, moçada. É a tal da natureza, né? Olha aí, ó. Cara. Esse parecia ser maior, viu? Olha aí, ó. Tamanhozinho, rapaz. O boto pensou assim, ó. Esse é do tamanho que eu gosto. Tu vai encostar mais lá ou joga ele? Joga. Vai. É isso aí. Ó. Opa. Opa. Paquinha. Vem, garoto. Vem, Paquinha, que eu quero... Abri o programa com você, meu querido. Venha cá. Vem cá, Paquinha. Vamos. Ah, um borboleta, rapaz, não é nem paca. Vem cá, garotinho. Calma. Olha aí, ó. Começaremos assim com esse borboletinha. O primeiro dia. Aqui no Parque Nativo, em Barcelos. Tá aí, ó, no meu programa. Vai. Vou fazer outro. Garoto. Só espero que o boto não pegue ele agora, né? Ele não deu salto na beira. Vamos tentar tirar ele rápido aqui, galera, pra não correr o risco de... Olha só o rebojo dele. O boto pegar. Não, pior que não... Não é grandão, mas é. Não. Parecia ser maior, viu? Pegou meio pelo lado. Tá bom pra fechar o dia, né? Vem cá, garoto, vamos te mostrar. Não quero que o boto pegue ele. Tá do lado aí o boto. É sozinho, né? É sozinho, né, garoto? É. É bonitinho. Vamos tirar logo. Esse daí é outro que tirou. Logo antes que o boto pegue aqui, galera. E aí ele vai tomar toda a minha carretela aí, se desgraçar. Caramba. Eu canso o boga. Ah, tá aqui embaixo, ó. Pega pra mim. Cláudio, por favor. Obrigado. Aí, ó, galera. Não, mas é bonitinho. É, já é um sozinho bonitinho, ó. Vamos soltar ele aqui, ó. Rapidão. Aí, é Barcelos. Vem cá. Opa, opa. Olha aí, arrepia, neném. Esse é o famoso olho vermelho. Vai lá. E agora? Encosta bem aí pra ele não. Vai, garoto. Espera. Oi? Então vai. Agora. Vamos lá, vamos atrás de mais aí.